E no futsal, hein? A noite de ontem foi de pacote completo para a equipe do Sorocaba. Vitória, como diria o Douglas Brito, que hoje não está aqui, com sapecada, hein? Show do Falcão e ainda o primeiro lugar ao final da primeira fase. Para isso, o time fez até hora extra ali, ó, dando aquela secada no Joinville depois da partida. Logo de cara, o Sorocaba Futsal criou grandes chances e mostrou por que estava lá no alto da tabela, na vice-liderança do campeonato. E se isso já estava bom, o Sorocaba queria o ótimo, o primeiro lugar. Mas era preciso vencer e secar o líder Joinville, que jogava ao mesmo tempo contra o Marreco. Os sorocabanos fizeram sua parte direitinho. Logo no começo da partida, Rocha fez um giro, trouxe para a perna canhota e bateu do lado esquerdo do gol. 1 a 0. E o time quase fez o segundo gol. O Guarapuava também teve sua chance, mas quem balançou a rede foi o craque Falcão, que ampliou a vantagem. Os sorocabanos voltaram do vestiário como se a conquista da liderança dependesse só deles. A bola rolou para os pés de Lé, que bateu para o fundo, 3 a 0. E ele disse que ter sido convocado para a seleção deu uma motivada para essa partida. É a minha primeira convocação e é um sonho meu servir o nosso país e estou muito feliz. Claro que isso motiva muito para a gente vir no nosso clube, o dia a dia e no jogo fazer o nosso melhor sempre. Na sequência, Rocha encheu o pé e fez 4 a 0, o segundo gol dele na partida. E olha que ele quase fez mais um. Mas quem marcou mesmo foi o Djaelson, para o Guarapuava sair do zero no placar. É, só que a comemoração durou pouco. Depois de uma boa jogada do Falcão, Marcel mandou para o fundo da rede. Em seguida, numa cobrança de escanteio, Falcão mandou de primeira e fez 6 a 1. A goleada parecia não ter fim. Falcão dominou a bola, tocou por baixo do goleiro Abner para dentro do gol. E aí, faltando 9 segundos para o fim da partida, numa jogada rápida, Mosquitinho descontou e fez o segundo do Guarapuava. Mas não é que Falcão ainda achou tempo para fazer o quarto gol dele na partida? Final, Sorocaba 8, Guarapuava 2. O espírito da última partida contra o Foz do Iguaçu de tentar matar o jogo no começo foi importante hoje também. Nós já fizemos 1 a 0, fizemos 2, conseguimos controlar o jogo e no segundo tempo deslanchamos ao natural. Mas calma, depois da partida estava todo mundo tenso ainda assistindo ao jogo do Joinville. O Marreco conseguiu igualar em 2 a 2. A galera ficou secando cada segundo até que terminou no empate. E o Sorocaba conquistou uma baita vitória e a liderança no campeonato. Nossa equipe trabalhou para conseguir o primeiro lugar e foi ajudada pela equipe do Marreco. Estamos muito felizes. Contra qualquer tipo de decisão, contra qualquer adversário, a gente decide em Sorocaba. Você jogar uma final de liga com a vantagem na prorrogação de um empate é muita vantagem. Então, se a gente chegar na final com o Joinville, a gente decidiria fora caso eles fossem primeiro. E agora a gente chegando na final contra qualquer um, a gente decide aqui. E aí a gente é muito forte. Decidir aqui é melhor mesmo, viu? O adversário das oitavas de final vai ser o Tubarão, lá de Santa Catarina. As datas e os horários dessas partidas ainda vão ser definidas.